Ali as voltas, mas conseguiu recuperar o equilíbrio grego-português. Mais uma bola para a velocidade do Nelson Oliveira, perseguido pelo Juan, bem na mudança de velocidade. Agora precisava de chegar, o apoio não chega, vai para o golo! É golo de Portugal! 2-1 para Portugal e fez tudo sozinho Nelson Oliveira! É o quarto golo no Mundial para o melhor marcador da seleção portuguesa!